Olá, meus amores, bem-vindo no meu canal. Eu sou a Lídia e no tutorial de hoje eu irei ensinar como fazer uma transformação numa peruca preta. Eu vou usar o descolorante para dar um pouco de cor e trazer. Será uns tons acastanhados, castanho mais escuro, outro castanho mais claro. Espero que vocês gostem. Tá aí o step by step, vamos fazer. Um processo super rápido, super fácil, e a nossa peruca fica linda e fica glamourosa. Não se esqueça, inscrevam-se no meu canal. Todas as semanas postarei vídeos novos, aonde darei dicas de como transformar nossas perucas e deixá-las assim lindas e glamourosas. Bem-vindo e uma ótima semana. Aqui já está prontinha. Já separei as partes que são necessárias para fazer as cores. Então eu separo em seções assim. Separei esta e aqui à frente eu separei esta porque esta parte vai ficar o mais loiro que é na parte da frente. Então vou assim entre seções. Vou começar pela parte de trás e vou depois completar o resto. Agora vou pôr as luvas, né? Para proteger as mãos. E vou começar a fazer o preparo da mistura do descolorante. Então eu vou usar aqui este powder. Esse powder tem várias cores, mas eu vou usar o branco. Então eu vou fazer assim. E pões a quantidade que preferes, né? Para começar. Eu vou fazer assim, primeiro pelo menos umas quatro. Depois eu ponho isto, misturo com o develop, né? Pôs até em cima. É só misturar bem, devagarinho. Pronto, ele já está todo aqui misturado. Agora eu vou fazer o processo de aplicação no cabelo. Esse processo vai de acordo com como eu quiser. O tempo que eu... quanto mais tempo ela ficar no cabelo, mais ela vai levantar o tom assim loiro, né? Então nas partes que eu quero que fica mais loiro, eu vou pôr... primeiro, e aqui eu quero que tenha assim um tom mais acastanhado para finalizar já quase a parte de cima. Eu ponho sempre por último. Aqui já o cabelo já está aqui, a peruca. Agora só para deixar o processo do descoloramento funcionar, então eu vou retirar e lavar com shampoo neutralizador e vou deixar aqui mais uns 15 minutinhos. A peruca já atingiu os tons que eu queria. Agora só vou retirar o produto e lavar o cabelo com shampoo neutralizador e também vou usar o shampoo purple shampoo, né, que é para poder neutralizar ainda mais essa cor assim, para não ficar com essa cor assim tão amarelada, né? Então vamos lá, eu vou começar a retirar o processo do produto químico. Agora já retirei o excesso do produto químico, então venho aqui com esse neutralizador, o shampoo neutralizador da Motion. E ele automaticamente para qualquer processo que estiver no cabelo em termos de cores, né? Agora é só lavar o shampoo, lavar duas vezes, duas ou conforme preferir. Depois é só deixar no amaciador. Deixar no amaciador, deixar secar naturalmente. E fazer o penteado, né?
Então, agora só estou mesmo a usar o shampoo neutralizador. Depois, se eu quiser, também posso pôr um pouco de shampoo e deixar agir. Aqui é a peruca, meus amores. Ela já foi pintada do jeitinho que a cliente queria. Agora eu só vou preparar ela para fazer o penteado, né? Tá aqui, a cor ficou bonito. Assim, um castanho chocolatado. Agora vamos preparar para ela ficar mais linda ainda. Então aqui eu estou a fazer o risco. Depois eu vou com essa pinça aqui e retiro, né, que é para ela ter a parte da frente mais definida. Então tiras um pouquinho. Então assim o risco parece mais natural. Agora com esta mousse do cabelo da Olive Oil, eu venho aqui e ponho no risco. Desta forma, ela ajuda com que então a parte de frente fica ainda mais slick, mais definida. E o risco fica super, super bonito. É bem natural, vocês podem ver. Agora, o risco já está bem definido, bem bonitinho. Então, eu venho aqui com este pente elétrico, puxando, aqui ela deita o máximo possível. E ela fica ainda mais lisinha e mais esticadinha. Aqui é a peruca. Este é o resultado final da peruca. Tá super lindo. A cor é assim um castanho mais dourado. Mas ficou super lindo. Então também uma sugestão, se vocês quiserem transformar uma peruca que tem em casa e meter uma outra cor. Olha, tá aqui. Ficou super bem, super bonito. Uma cor super linda agora pro verão também. Assim como bronzeado, como dourado. Olha, tá muito lindo. Espero que tenham gostado. Olha, não se esqueçam de inscrever-se no meu canal. Põem gosto, comentam. E vamos aqui continuar. Muito obrigada. Um beijão enorme para vocês.